Segundo bloco do Estúdio Bom Dia no Ar, e agora em ritmo de carnaval, né? Ritmo de festa. Você gosta de carnaval? Olha, eu gosto quando eu posso folgar, o que não vai ser o caso. Vai trabalhar todos os dias? Trabalhar todos os dias. Ah, sabe que em São Paulo tem um bloco chamado Bota Calhau, que hoje é carnaval. Muito bom. A gente pode inventar isso pela nossa praça, verdade, tocar, passar para as outras. Sugestão, né? Mas... brincadeiras à parte? É, vamos ao trabalho. Carnaval começa na verdade, no sábado, mas oficialmente no sábado, mas na sexta já tá todo mundo em ritmo. Aliás, hoje, quinta-feira, já o pessoal já começa a viajar, né? Quem pode, né? Todo mundo já entrando no ritmo. O pessoal viaja pro Rio, pra São Paulo, pro litoral, enfim, todo mundo querendo aproveitar esse feriado prolongado. E quem vai ficar nas praças do Bom Dia também vai ter o que fazer, né? Ah, tem bastante programação pra boa, Tânia. Todas as praças têm desfile de escola de samba. Acho que essa é a primeira vez que todas as praças têm desfile de escola de samba. As cidades se pararam de ter e agora voltaram. Começando por Bauru. Desfiles das escolas de samba no sábado e domingo no Sambódromo. Bauru tem um sambódromo muito legal, que estava desativado, mas agora retomado. Retomado este ano? Acho que retomaram no ano passado. Mas posso afirmar com certeza, o pessoal do Bauru vai saber falar melhor. No sábado, 4 blocos e 3 escolas de samba. As escolas são Tradição da Zona Leste, Acadêmicos da Cartola e Coroa Imperial da Grande Cidade. E no domingo, 4 blocos e mais 3 escolas de samba. Uma cidade independente da Vila Falcão, Azulão do Morro e Águia de Ouro. Além disso, para quem não quiser ver os desfiles, no Vitória Régia, que é uma praça lá de Bauru, tem a porta acústica bem bacana. De sábado à terça vai ter show da banda Mel e Pimenta, para quem não quiser ser o desfile, ou para quem não puder ir ao São Paulo no desfile, tem o show no Cultura Régia, bem bacana. E aí tem as matinês, no Bolo Tênis Clube, no Alameda, que é uma matinê também, o Clube da Vovó. E o Espaço Bauru vai ter uma coisa bem legal no dia 5, sábado, um baile de máscaras. Que é legal. Bem no clima de carnaval, é uma coisa que a gente não vê tanto, né? Aquele carnaval mais antigo. Todo mundo de máscara. Marchinhas do Sérgio. Marchinhas. Bem legal, né? Aquele clima bem nostálgico mesmo. Né? Eu lembro quando eu era pequeno, eu ia na matinê e achava fantástico. Sim. Todo mundo fantasiado, tocava abre-alas, então, a cabeleira do Zezé, né? Sim. Aquela coisa bem bacana. Tocavam nos programas sobre Santos. Isso. E é engraçado, né, Lu? Porque tá voltando essa, tá resgatando, acho que o lance das marchinhas. Verdade. E das máscaras. Pela programação das praças, a gente vê as matinês estão voltando. Matinês, que era uma reclamação que muita gente tinha, né? Os mais de idade mais avançada, né? Ah, no meu tempo eu tinha matinê, era mais legal. Eu inclusive cheguei a ver umas matinês que vão começar às 11 da noite, né? Então o conceito de matinê aí tá meio maluco. É. Mas é bem bacana também, né? Mas também muita criançada que gosta de participar, criançada. Né? Participando da matinê. Em Jundiaí, inclusive, a criançada ganhou um bloco próprio, para sair as coisas. O bloco do guri sai sábado de manhã, que é um horário aceitável para a criança, né? E são as crianças e adolescentes que saem as ruas do bloco do guri, bem bacana. Vai, diversão. Na sexta, o carnaval em Jundiaí começa com o bloco refogado do Sandi, que é o mais tradicional da cidade, assim, um dos mais tradicionais do país, abrindo o carnaval. E aí no sábado e domingo também, o desfile das escolas de samba. No sábado, é o desfile do grupo especial. Caprichosos de Jundiaí, União do Povo, União da Vila Rio Branco e Arco-Íris Acadêmicos do Samba. Os desfiles são na Luiz Latour, uma avenida lá. E no domingo tem o desfile do grupo de acesso. Quer dizer, o carnaval de Jundiaí já tá num nível assim, não sei. São Paulo e Rio de Janeiro, né? Tem até grupo de acesso e grupo especial. No grupo de acesso domingo temos a Mocidade da Gapeama, Marujos da Zona Sul, Unidos da Zona Leste e Leões da Hortolândia. Quer falar um pouco do Carnaval de Sorocaba? O Carnaval de Sorocaba está bem bacana também, com uma programação variada para todos os gostos. São 7 escolas de samba que vão desfilar na Avenida Carlos Reinaldo Mendes, que fica no Alto da Boa Vista. Começa dia 5 e termina dia 6. Então as escolas estão divididas nesses 2 dias. As arquibancadas já estão... toda a estrutura já está lá, né, preparada para receber as escolas. Hoje, inclusive, tem ensaio técnico das escolas. Os blocos de Sorocaba são muito bacanas, porque são mais tradicionais até, tem um bloco mais antigo, que é o bloco depois. Tem uma marchinha que toca 24 anos, que foi Depois a Gente Se Vira. E muito conhecido, tanto em Sorocaba quanto na região também. Uhum. Né? Sexta-feira ele
sobe a avenida, ele sai da Afonso Vergueiro para Jerusalém e percorre as ruas de Sorocaba. Então é um bloco tradicional, tem alguns blocos mais recentes, no total também são 7 blocos, que vão fazer a alegria dos foliões de Sorocaba e de região, porque o Carnaval de Sorocaba tem atraído muitas pessoas de cidades, tanto próximas de Sorocaba, como Votorantim, Salto de Pirapora, como também mais distantes. Isso é muito bacana e eu espero que este ano o tempo colabore com o show. Verdade, a gente sempre tem essa preocupação, né? O tempo anda meio maluco. Só para fechar, o Carnaval de Rio Preto também tem desfiles das escolas de samba no sábado e domingo, a partir das 8 da noite, na Avenida Duque de Caxias. Vão ser 3 blocos e 4 escolas de samba rio-pretenses, além de 2 escolas convidadas, olha que bacana. No sábado, desfila a Mocidade do Rio Norte, de Catanduva, Bloco do Saci, Bloco Alegria no Trânsito, a Vai Vai, de São Paulo, vai levar cerca de 120 integrantes para Rio Preto, para fazer uma mini apresentação, bem bacana também. Vai atrair também outras pessoas, vai atrair, assim, com certeza, da região. Gosta, quer admirar. Né? A Vai Vai já tem uma estrutura maior, né? Logicamente eles não vão levar todo o desfile, mas só de levar parte já fica bem bacana. E também no bloco Rio Preto, da Violência à Convivência, quer dizer, pelo nome a gente já vê que tem uma mensagem aí. Carnaval é festa, mas também é consciência. Sim. E no domingo, aí sim, as 4 escolas de Rio Preto, Unidos da Boa Vista, Pérola Negra, Acadêmicos de Rio Preto e Império do Sol. As 4 cidades do Bom Dia, né? Bem dotadas de um carnaval bacana. Para quem não quiser sair às ruas, ou para quem for para São Paulo e Rio de Janeiro, também temos 2 opções das escolas de lá, né? Dá tempo de participar, dá tempo de participar, certamente. Na sexta e sábado temos o Carnaval de São Paulo, no domingo e segunda, o do Rio. Em São Paulo, na sexta, começa às 11h15 da noite. Meio tardinho, né? Unidos do Peruche, Tom Maior, Acadêmicos do Tucuruvi, Rosas de Ouro, Mancha Verde, Vai Vai e Pérola Negra. No sábado, começa um pouco mais cedo, 10h30. Nenê da Vila Matilde, Águia de Ouro, Mocidade Alegre, Unidos da Vila Maria, X9 Paulistana, Gaviões da Fiel e Império da Casa Verde. No Rio, no domingo, começa às 9h, com São Clemente, Imperatriz Leopoldinense, Portela, Unidos da Tijuca, Vila Isabel e Mangueira. Sem trocadilhos com a Mangueira, né, por favor. Sim, sem trocadilhos. E segunda também, 9 horas da noite, União da Ilha, Salgueiro, Mocidade, Grande Rio, Porto da Pedra e Beija-Flor. Fechando. Fechando o carnaval. Fechando o carnaval. Você já foi? Não tive o prazer, acho que é um grande sonho meu poder assistir de desfile ou participar do desfile, deve ser uma experiência bem legal. Deve ser uma experiência bacana, porque é energia que emana assim, das arquibancadas. Os colegas de aula ali, tudo bem bacana. As fantasias são lindas, né? Os carros alegóricos. Você falou de começar tarde, um pouco em São Paulo, que começa aí por 11h15 da noite, mas os foliões não estão nem pensando nisso. Eles querem, né? Mas aqui virar a noite mesmo. Se acabasse cedo, eles certamente continuariam acordados. Tem história pra contar depois, né? Certamente. Ah, carnaval, ah, tirar foto, né? Quem vai desfilar fica pensando se vai aparecer na TV. É. Só tomar cuidado com os abusos, né? Verdade. Excesso só de alegria. É isso aí. E lembrando que o Carnaval do Rio, né, 3 escolas tiveram um desfile afetado pelo incêndio do dia 7 de fevereiro. A Portela, a União da Ilha, Grande Rio. A gente ainda não sabe como é que eles vão fazer o desfile dele, né, mas o que foi legal, é lógico que não foi legal o incêndio, mas foi bacana ver a união das outras escolas, né, todo mundo querendo se ajudar. E elas não serão rebaixadas. Isso, mudaram as regras, nenhuma vai ser rebaixada esse ano, as 3 nem serão julgadas, né. E aí, nenhuma rebaixada esse ano, no ano que vem eles rebaixam a mais para igualar. Só para relembrar, né, foi o galpão onde ficou a cidade do samba. Montam todas as estruturas, né? Ou seja, os carros alegóricos, as fantasias, tudo que levou mais de um ano para preparar, né? E eles passam o ano inteiro trabalhando. Não, nem né? Acabam o desfile e já estão pensando no próximo, não dá nem tempo de comemorar. Assim, então foi um incêndio que realmente arrasou. E aconteceu há um mês do carnaval, né? Então não daria nem tempo de reconstruir tudo e de investir. Sim, enfim, uma situação muito triste, mas foi legal ver as escolas se unindo, esse clima de solidariedade mesmo. Então a gente fica aí na curiosidade para ver o que a Portela, a União da Ilha, a Grande Rio vão fazer na avenida. Ah, posso comentar um carnaval alternativo? Por favor. Pra quem não gosta de samba. Pra quem não gosta de samba, quem quer fugir da folia e tal, pode até
caneta. É muita emoção. É carnaval de paulista, levanta o dedinho, não aguenta segurar a caneta. Quem quer fugir disso? Tem na praça, no Sorocaba, deve ter em outras praças também, rock. Né? Então, por exemplo, carnaval com rock. E tem uma iniciativa muito interessante, que é da Rasgada Coletiva, na organização do evento, do Grito Rock. Vai passar na Usina Cultural, na sexta e no sábado, de graça. São bandas que foram escolhidas pela Rasgada Coletiva. Mais de 200 bandas se inscreveram para a seleção. E aí tem banda de Mogi das Cruzes, de São Paulo, tem até de Porto Alegre. E tudo vão tocar na Usina Cultural Ettore Marangoni, em Sorocaba. Então quem quiser também, estiver por perto, né, na cidade vizinha, ou estiver por aqui mesmo, pode curtir essa programação diferenciada e gratuita. Carnaval com rock, para quem quiser curtir um pouco do samba. Isso, e a programação com as bandas está no www.rasgadacoletivo.com.br. Só lembrando para encerrar que o portal do Bom Dia e os jornais do Bom Dia vão fazer uma cobertura bem bacana do carnaval, então fiquem ligados que vai valer a pena. Muitas fotos, muitos vídeos. E acho que vai ser bem legal. Só conectar. Até semana que vem, gente. Foi obrigado pela presença mais uma vez. Obrigada. Semana que vem a gente está de volta com mais um estúdio Bom Dia. Até lá.